pocket, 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 pocket. E aí, família? Hoje eu trago o melhor drum kick, samples e vozes de animação de beats do estilo funk, mesmo para funk brega, sei lá, funk carioca. E, mano, eu trago um pacote inteiro, super mega gigante aí. Vocês têm que aproveitar isso. E eu vou fazer alguma demonstração aí de como vocês podem usar. Não adianta correr fazer download, porque ao extrair o pack, ele contém uma senha, ou seja, password aí. Vocês têm que assistir até o fim. Então, o vídeo de hoje é isso. Yo, what's up, people? Aqui é o Bom Dia, o Mano de Travbits. Tiro na cara, skiriye, para mais um tutorial. O vídeo de hoje é simples demais e trago bom packs para vocês fluir aí no estilo funk. Mano, para falar de melhor drum kick e vozes e pontos para funk 2022. Vamos a isso. Veja só a pasta esta aqui. Vou fazer uma pequena demonstração, né? Ok, temos aqui... Conforme vocês vê aqui, então eu vou fazer uma pergunta. Aqui temos o drum, ok? Temos aqui para fazer mistura aí. Temos aqui vozes. Pega, pega. E temos aqui pontos. Então eu vou fazer uma pequena demonstração aqui, tá? Temos vários aqui, temos aqui o muito popular que a gente pode encaixar pra ver que é um DJ aí, né? Vamos lá. Viram? Esse só é um dos pontos que tem aqui. Eu tô só fazendo uma demonstração. Bon, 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 bon
o teu texto de jeito. Já vou fazer o teu beat ao chão, fique de jeito. Paz, paz, paz. Paz, paz, paz. Keep on rising deep. Deep, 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 deep. Keep on, keep on. Acho que pode juntar aqui. Tentamos fazer maravilha. Vamos procurar. Meu Deus do céu! Escuta aí, escuta aí! Essa é nova. Mas o modelo é incrível. Oh. Vai! Ó! Desce e sobe! Ei! Ih! Ah. Pode vir! Vem! Ó! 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 Somos toma bala. Vai, mulher, mexe o bumbum. Você pode acertar aqui? Vai, toma, toma. Vai, vai, vai. Vai, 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 toma, toma. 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 Quer ver se você pode acertar? Vai, vai. Vai, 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 toma, toma, vai, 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 toma, toma, vai, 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 toma, toma. Vem. Aí, fica à vontade, tá? A sutação tá liberada. Plica lá, voltei, piranha. Isso aqui pode servir também. Contrato assinado com a putaria até 2017. 1, 2, 3, testando. Ah, nossa! Não para. Senta aqui. Dum, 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 dum. Acompanha, acompanha a versão. Ai. Bum, bum. Balança. Fica de quatro. Ei, ei, ei. Oh. Fica de quatro. Pode servir também. Vai, vai! Melhor que ele não existe, tá? Um pão de rio pra limpar. Ô DJ! Ô toma, toma, na tchequinha, ô toma, toma. Olha o barulhinho. Mega. Pocket, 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 pocket. Todo bombar aqui. Fica de quatro, fica de quatro. Aqui. Pocket, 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 pocket. Então, enfim, deu pra ver aqui que pocket, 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 pocket. Thank you.
Escuta aí, escuta. Meu Deus do céu. Ho! Ho! Meu Deus do céu. Pocket, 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 tá, pessoal, é isso aí mesmo. Tá aqui o melhor drum kick, vozes e pontos para a FAM 2022 aí. Vocês podem encontrar para poder se fluir, para você que é DJ, produtor musical, para poder fazer coisas fantásticas no estilo funk. O passo vai ser agora que eu acabo de terminar de falar e é tudo.